E aí, galera, beleza? De nada com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui e olha só, galera, é ele, o menino de ouro, campeão da Copa do Mundo com 18 anos. Teve o seu contrato renovado com o PSG, depois aí de negociações, o Real Madrid querendo o cara e tal. O Real Madrid é aquele time que sempre quer uma mega estrela, né, mano? Tipo, eles não se contentam, né? Eles sempre querem trazer aquela estrela pro Real Madrid. Isso já é uma característica do Real Madrid. É, eu não sei se vocês lembram dos Galácticos, né? Que tinha Zidane, Ronaldo. É, fenômeno, né? Eita, atropelaram o Bap! Caraca, malandro! Olha aí, ó. Lesionou o moleque já. Aquele time que tinha Zidane, né? Tinha o Figo, o Beckham. Caraca, era um time espetacular. Inclusive, eu tinha uma camisa do Zidane, mano. Número 5 daquela época. Era um timaço. Mas é um time que não deu certo, né, mano? Ele, se eu não me engano, até o Vanderlei Luxemburgo foi treinador. Os caras não ganharam aquilo que muita gente achava que ia ganhar, que era Champions, né? Acho que naquela época eles não ganharam a Champions. Acho que ganharam um campeonato espanhol. Mas é um time que não deu liga, né? Era muito cara bom na frente e atrás tinha Michel Salgado, tinha uns caras, né? Mas depois os caras tiveram o Cristiano Ronaldo, contrataram o Kaká, né? Que era o melhor do mundo na época. E o Real Madrid sempre teve esse negócio de querer trazer, né? Trouxe o Hazard, que não jogou nada. Trouxe o Bale, que, querendo ou não, fez gol em final de Champions League. Aí os caras queriam o... Cara, o time tá legal, velho. O time do Real Madrid tá bom, mano. O Vinícius Júnior tá jogando bem. Acho que no sistema ali do Ancelotti é um jogo que é muito pro Vinícius Júnior correria e tal. Contra-ataque pra caramba. Enfim, galera, o BAP renovou com o PSG, uma bolada, uma grana absurda. Caraca, mano, é muito dinheiro pra esse moleque, cara. Rapaz do céu, os caras da Arábia lá, mano, do Qatar, os caras não brincam. Comparam o Neymar, né, acho que foi 250 milhões de euros. E o BAP, depois da sua conquista, né, digamos, financeira aí, comprou uma mansão no GTA V. É tanto dinheiro que ele conseguiu comprar uma mansão dentro do GTA. Eu vou mostrar aqui pra vocês. E olha só, galera, uma das cláusulas da renovação, ele teria que usar, ele tem que usar um carro francês, que é esse Clio aqui, maravilhoso, um carro sensacional, francês aí. Mas lógico que ele tem os outros carros, botei o Clio logo aqui na frente, mano. É do BAP, velho. Mas lógico que ele tem os carros mais cobiçados e caros desse mundão. Temos aqui, ó, essa Bugatti Divo. Temos o Koenigsegg, não sei se é assim que se pronuncia. Sempre falo errado esse nome. Regera. Temos aqui a Bugatti Super Sport. Aqui um Mercedão, um SUV, né, pra andar com a família. Um carro gigante. Aqui, ó. E, cara, essa mansão tá simplesmente sensacional. Eu mostrei o BAP aí pra vocês aí, o cara de tartaruga ninja. Ó, cara, essa mansão, galera, acho que ela tem 5 andares. 5 andares. É simplesmente sensacional. Ó, só na entradinha aqui do BAP, já viu aí, ó, que o menino é fã de Lego. E temos aqui, ó, no, na entrada, tem aqui, ó, uma piscininha aqui embaixo. Seria legal se tivesse uns peixes também. Provavelmente deve ter, mas a gente não consegue enxergar. Mas tem um carro aqui, ó, de Lego. Uma Bugatti de Lego montada. Aqui a sala de jogos. Logo aqui em cima. Tem ali a mesinha de sinuca e tal. Eu não acho que o Mbappé tenha a cara que joga sinuca. Deve ser um jogador de PlayStation, Xbox. Mais cara pra isso, né? temos aqui uma TVzinha. Cara, essa mansão tá muito louca mesmo. Um relojão aqui, ó.
Aqui é uma cozinha, um barzinho. Essa aqui é a vista da nossa mansão. Ou melhor, olha o tamanho dessa piscina. Dá pra pular daqui de cima, velho. Olha o tamanho dessa piscina gigantesca. Caraca, é essa cama aqui fora, mano. Rapaz, isso aqui é modalidade nova, hein, mano. Modalidade nova aí, botar uma cama pro lado de fora. Talvez seja só pra tomar um sol, mas sei lá, estranho uma cama, né? Mas enfim, nós não entendemos esses novos engenheiros aí, novos arquitetos. Vamos pra aqui pra parte de baixo. Eu mostrei os carros, né, que tem ali, né, pra vocês. Enroscando. Desenrosca. Como é que sobe lá em cima? Tem até um sistema de monitoramento ali. Vamos descer aqui as escadas. Iluminado aqui, ó. Cara, é 5 andares, velho. 5 andares. Olha aí a escadaria aqui que tem que descer, mano. Dá pra treinar aqui, ó. Cara, meu teclado tá muito ruim, por isso que eu nem tô. Olha isso, mano. Onde vai dar? Eu acho que vai precisar de um. Ó. Ih, rapaz, ali ficou faltando. Não carregou. Temos aqui o quarto do BAP, irmão. Ali é a piscina ali, galera, ó. E olha só o que tem dentro do quarto do BAP. Esse carro aqui que é uma Ferrari. Se eu não me engano, é aqueles modelos antigos de corrida, né? Eu não sei se esse aqui é aqueles modelos antigos de corrida. E o volante ali, ó, do lado direito, mano. Será que é uma versão aí em inglês? Não sei. Olha o tamanho dessa piscina gigantesca. Aqui a TVzinha ali, né? A cama. Caraca, já precisa ser num quarto desse tamanho aqui, velho. Rapaz. Ó. Como vocês podem ver aqui, ó. Essa parte aqui, ó, da piscina. Ela vem aqui. Eu achei que era vidro, mano. Olha isso, cara. Aqui é uma cachoeirinha que tem aqui. As cachoeirinhas. Olha o tamanho dessa piscina. Piscina olímpica aqui, ó. Visão. Ó, se você olhar daqui, ó. Ó, quantos andares tem, ó. São um. Ó, um, dois, três. Quatro, e o outro lá em cima, cinco. São 5 andares, mano. 5 andares. É uma mansão, uma casa, velho. Já imaginou, velho? 5 andares, cara. Rapaz do céu. Subir aqui pra ver se. Ó, esse outro aqui, outro andar. Aqui, outro andar. Tá, o primeiro aqui, o segundo. Isso aqui é outra cozinha, né? Da linha de jogos. A visão sensacional de Los Santos ali, ó. Depois eu mostro com aquela câmera. Mas, ó, e aqui é o outro andar. 5 andares, irmão. 5. Ó, tem esse outro andar aqui que é um estúdio. Um estúdio aí, ó. Pra investir na música francesa, num rap francês. Alguém já ouviu um rap francês? É um estúdio aqui, ó. Música. Gravação e tal. É a mansão de rockstar. E aqui o outro andar. O outro andar. Ó, esse daqui é o que a gente tava. E tem aquele de cima que eu não sabia como é que subia. Vamos ver o que que tem aqui. Outra sala. Um quarto só. Não, dois quartos. Dois quartos gigante, mano. É tipo. Cara, essa mansão aqui tá simplesmente sensacional, né, mano? Merecia ser do BAP. E vamos ver o futuro do Neymar aí, né? Se ele tá sendo cogitado aí no Chelsea. E para uma liga muito mais competitiva que a francesa. É tipo assim, é raríssimo um outro time vencer, né? A Ligue 1, né? Volta e meia acho que o Lille, né, venceu aí, né? O último que venceu, mas acho que o Mônaco também venceu nessa era do PSG ricaço aí. Já a Premier League, mano, é tenso ali, mano. Se ele for pro Chelsea,
assim, o Chelsea é uma predominância ali do Liverpool e o Manchester City. Mas o Chelsea tem um bom time. Agora a gente não sabe como é que vai ser depois da venda, né? O Chelsea, como é que eles vão fazer lá, como é que eles vão montar um time pra vencer a Premier League. O Chelsea consegue até fazer algumas campanhas boas, né, na Champions League. Inclusive foi o último campeão, foi o Chelsea, né? Tava ganhando do Real Madrid. O Real Madrid muito louco desse ano, né, mano? Caraca, tomou... ganhando ali, né? E acabou perdendo ali a classificação. Ó, agora eu vou mostrar pra vocês a mansão de longe. Tá o Renaultzinho Clio ali do BAP, né? Tá no contrato, tem que ter, né? Inclusive foi o Macron que mandou pra ele. Olha isso, galera. Rapaz do céu, muito louco, né? Muito louco mesmo. Será que dá pra... vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5. 5 andares, mano. Deixa eu ver essa lateral. A lateral aqui das escadas. Uma casa dessa aqui tinha que ter... elevador, né, mano? Gigante, mano. Gigante. Talvez a casa... a maior casa que eu já mostrei aqui no canal. Vamos ver se a piscininha aqui dá pra... dar um tibum. É. Né? Mais ou menos. Mais ou menos. Comprou dinheiro aí que mudou o sistema da água aí. Você pode andar na água. Mas aí, o que vocês acharam? Você, se fosse o BAP, você ia pro Real Madrid? Você ficaria no PSG? Cara, se ele fosse pro Real Madrid, cara, eu acho que, tipo assim, ele talvez não ganharia o salário que ele vai ganhar no PSG. E acho que ganhou uma bolada também, né, com essa renovação, né? Mas ele ia ter muito mais visibilidade, muito mais... ia ganhar por fora, né? Como os caras falam, né? Provavelmente. Ia ser o astro ali do Real Madrid junto com o Benzema. Ia fazer ali uma dupla com o Vinícius Júnior. Eu acho que o Real Madrid tem que ver um cara bom ali pro meio, né? Meio de campo, uns dois caras ali bons pro meio de campo, que eu acho que o Modric não deve jogar muito, já é um cara velho já, né? E não sei, o Kroos, Toni Kroos vai continuar também. Tem que melhorar ali o meio de campo, mano, o time. Enfim, galera, o que vocês acham? Ó, vamos dar um rolezinho com o Renault Clio. Renault Clio tá achando que eu vou... aquelas máquinas ali, ó. Renaultzinho. Humilde. Mas é isso, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Segue aí nas minhas redes sociais. Tá aqui em cima, ó. No lado direito do vídeo. Esquerdo, sei lá. Tá em cima aí. Segue lá, é nóis. Tamo junto. O Neymar... ih, caramba. Batemos. Se o Neymar for pro Chelsea, a gente vai mostrar a nova mansão do Neymar. Bom, é isso. Até a próxima. E fui!